o número 25, a liberação 17. Cono 303, cruza 09 esquerda, posição 207. Confirmando a pista seca para o 3329? Afirmo, pista seca. Obrigado. Três, quatro, cinco, sete, a linha mantém 09 esquerda. Boa tarde. Qatari 773, on Charlie, Charlie, hold short of the night left. Então, 3329, vento 1, 4.